Em uma edição História muito especial, mostramos hoje o desfile das escolas de samba Direito de Nascer e Bem Te Vi no ano de 1995. Abram alas para o Carnaval de Rua em São Gotardo, no ano de 1995. Diretamente da Praça São Sebastião, aqui no Edição História. Em 95, a Escola de Samba Unidos do Cargueiro não conseguiu desfilar, mas a Direito de Nascer e a Bem Te Vi desceram para a Praça São Sebastião e encheram as ruas com muitas cores, batucada e muita animação. O Edição História mantém o material na íntegra, exatamente como aconteceu há 26 anos atrás. Reviva agora esse momento de alegria. Estamos aqui no palanque deste sensacional Carnaval de Rua de São Gotardo, 1995. Nós estamos aqui já com o animador João Batista da Silva, que está aqui com o microfone, já animando a turma. Nós já estamos vendo aqui alguns jurados, está aqui o Arnaldo Sanfoneiro. Vou ler aqui a lista de jurados, Luiz Carlos Ribeiro. Está aqui do nosso lado, bem pertinho aqui, a professora Sirlene Silva de Oliveira. Ali mais longe, Bernadette Couto. E mais longe ainda, professora Miriam Lopes da Silva, além de Maria Helena Ramos. São sete jurados que vão avaliar hoje o desfile da Escola de Samba Bem Te Vi do bairro São Geraldo Alto da Capelinha. Eles vão ver os seguintes quesitos: comissão de frente, figurino, destaques, enredo, bateria, coreografia e ritmo, alegoria e adereço. Estamos aqui bem perto aqui com o doutor Luiz. Luiz, e aí, o que você está achando aqui dessa espera aqui da Escola de Samba Bem Te Vi? Você que é a primeira vez que participa do Carnaval de São Gotardo, não é isso? Não, eu já participei de outras vezes. De outras vezes eu já participei, uma vez como jurado. Essa vez houve um problema aqui de som da escola, não é culpa da escola, é culpa do som. E é um grande evento para São Gotardo, pois São Gotardo precisa de grandes eventos. Bem, obrigado, Luiz. Bem, vamos aqui agora ouvir aqui o João. Ô João, vem cá. Ô João, você que, ó, a sua voz precisa sair aqui na TV São Gotardo. Daí um alô pra galera aqui da TV São Gotardo. É isso aí, nós estamos aí, né? Estamos aí na praça para mostrar o pessoal, né? Para fazer, são quatro dias de muita festa, muita animação para a moçada aí. A gente está aí, conta com a colaboração de todo mundo para que o espetáculo realmente saia como a gente quer, uma coisa bonita. Agora aquele alô aí no seu microfone, vamos ver como é que sai isso. Aquele alô no microfone. O microfone aí, vamos ver. Alô, meu microfone. Alô, vocês. É quatro dias de festa, muita animação, muito samba, muito frevo e cerveja gelada. Praça São Sebastião, é com a gente mesmo, moçada. Muito obrigado, João. Bem, é a Escola de Samba Bem Te Vi, lá do bairro da Capelinha. O presidente é o Sinésio Luiz Carvalho. A letra e a música do samba enredo é de Getúlio e José Eduardo Filho. Daqui a pouquinho vai desfilar aqui a Escola de Samba Bem Te Vi. A Escola de Samba Bem Te Vi. E amanhã, a partir das 21 horas, Escola de Samba Direito de Nascer. Já temos aqui um público razoável, está começando a encher aqui a Praça São Sebastião. Mas eu estava anunciando aqui a programação desse carnaval. Hoje, Escola de Samba Bem Te Vi. Amanhã, Escola de Samba Direito de Nascer. Segunda-feira, dia 27, vai ser a apresentação dos resultados dos desfiles da Escola de Samba. E na terça-feira, às 21 horas, vai ser o desfile da Escola de Samba campeã de 95 e entrega da premiação.
Estamos aqui com uma figura importante que é exatamente o seu Valdemar, da Escola de Samba Direito de Nascer. Seu Valdemar, e aí, como é que estão os preparativos para amanhã? Ah, nós estamos preparados para poder, que esse ano é disputa, né? Então nós vamos fazer um carnaval bonito para o povo aqui de São Gotardo. A Escola Direito de Nascer é importante. O povo do Alto da Bela Vista, inclusive não o povo do Alto da Bela Vista, todo mundo gostamos da nossa escola. É uma escola de respeito, uma escola. É, nós começamos com os meninos de 3 anos até 60 anos, entendeu? Quantos figurantes tem lá na escola? Hã? Quantas pessoas tem para desfilar? Quantas pessoas? É. Acho que nós temos uns 150 componentes, tá? 150? É, poder desfilar. O senhor é o quê? O senhor é o presidente? O presidente. Sei. Então, a letra, quem foi que fez? A letra, Elaine que fez a letra, com Elaine. Sim. E a Dona Valdete. Dona Valdete. É, Dona Valdete que deu a sugestão da letra da escola, por exemplo, o Direito de Nascer, por homenagem à cidade. Quanto tempo vocês ficaram ensaiando, seu Valdemar? Muito tempo? Quanto tempo? É. Nada, não chegou nem um mês. Não chegou nem um mês? Nem um mês, nós não ensaiou. O pessoal tá afiadinho, né? Tá, o pessoal tá muito satisfeito, afiado. Nós ensaiamos no meio da rua, que tem dia que tá vendo que não dá jeito por causa da chuva, né? É. Mas um pouquinho nós ensaiamos. E a escola bem te viu hoje? O que, que o senhor acha? O senhor viu ela alguma vez? Não vi ainda não. Mas a informação que ela tá boa. Eu não vou falar que a disputa vai ser... É, a disputa vai ser uma coisa... Vai ser uma disputa boa, né? É, uma equipe boa. Porque eu acho que tudo quanto é disputa que você tem que disputar, você tá preparado, né? Certo. Pra aquilo que você vai fazer. Então vamos ver hoje a bem te viu e amanhã vamos ver a direito. É. A escola de samba, Direito de Nascer. É, amanhã, né? Direito de Nascer. Muito bem, muito obrigado, seu Valdemar. Nós estamos aqui com o Carlos Batista Canto, que é exatamente o Carlinhos da escola lá Unidos do Cargueiro. Esse ano vocês não vão desfilar, não é, cara? Esse ano não vou desfilar, não, porque muita gente cobrou de mim, né? Mas o pessoal, ah, cara, você vai descer lá embaixo? Não, porque. Ah, o. Lá embaixo eu não estou te esperando você, né? Que muita gente está esperando eu vestir de. O a turma lá vai sentir falta, né? Isso, justamente. Agora você, Carlinhos. Todo ano você representava aí um personagem, né? O ano, você já representou quais personagens? Ah, o personagem... Ele é do Chaplin, né? É, em 93 eu fui de... Sou boneco, né? Ah. Que é o professor Raimundo. O ano passado você foi Chaplin, Charles Chaplin. Isso, 94 fui Charles Chaplin. E esse ano você estava pensando em que personagem? Olha, o personagem estava pensando em vestir de o Robocop, se não de o Coringa, né? Então eu estava pensando, se não vestir de uma corporação igualzinho o... O personagem que sempre as crianças gostam muito da escola, assim, sempre muito criança. É uma criança no verso de um artista, mais ou menos, do He-Man. É. Né? Muitas crianças pensavam, assim, mas eu tenho que pensar em antes, né? Então, eu pensei em vestir de Robocop. Então, por estar esperando, minha fantasia estava pronta. Ah. E aí, você acha que esse ano vai ser bom ou não? Tá, você está sentindo que já está vendo o povo bom, mas... esperando a escola bem te ver? É, vamos ver a reação do público, né? Se conforme a reação do público reagir, né? Porque talvez a escola pode descer, muita gente vai sentir falta, né? É. Vamos ver quem vai reagir, né? Então, se a família reagir, muita gente vai sentir falta. Porque durante esses 2 anos, 94 e 93, muita gente vai sentindo. Assim, ó, mas não compareceu o Robocop que prometeu, né? Muita gente vai cobrar por isso. É. Mas, você já está preparado para o carnaval? Mais do que nunca. Mais do que nunca. De Brasília. São de Brasília? Isso. Mas como é que veio parar aqui nesse carnaval aqui de São Gotardo? Tem alguns parentes aqui agora. Tem parentes aqui? Exato. É a primeira vez que vem? Não. Ele veio ano passado, eu vim acho que há 4 anos atrás. É, você veio ano passado. Você gostou ou não? Adorei. Adorou. Vibrei muito com o Papagaio. É. A melhor escola de samba que tem aqui é o Papagaio. Pois é, hoje é Bem Te Vi, você sabe, é da Capelinha, né? É o Bem Te Vi contra o, é, e o Papagaio. O Papagaio. O Bela Vista amanhã. Tá certo. Mas Papagaio na cabeça. Tá bom. Papagaio é campeão. Como é que você chama? Tatiana. Você é daqui, São Gotardo? Não, sou de Ribeirão-Naíba. Ribeirão-Naíba, e veio curtir o carnaval aqui? É. Primeira vez? É, a primeira vez que eu fui carnaval aqui. É, você gosta? Faz é, tô gostando. Aí você vai, sabe quem que vai participar aí hoje? Não, quem? Bem Te Vi e amanhã Direito de Nascer. Você vai ficar às 4 noites? Bom. Com certeza. Absoluta. Obrigado, Tatiana. Não, legal, tô gostando. Carnaval tá beleza, já vi a banda, parece que é muito boa, né? O pessoal parece que tá, vai colaborar, vai comparecer em massa. Atraso, tá, é? Tá comparecendo em massa, né? Tá, muita gente, né? Muita gente. Agora é uma pena que o povo fica encostado aí e não cai no samba logo, né? Não, mas ainda não começou a sonzeira, vai começar. Mas tem, que, vai...
Tem que gostar pra esperar desse jeito, você não acha? Não, claro. A turma gosta, né? É certinho. O gramado começa a chegar, o pessoal começa a agitar mesmo, de acordo. Em 95, a Escola de Samba Unidos do Cargueiro não conseguiu desfilar, mas a Direito de Nascer e a Bem TV desceram para a Praça São Sebastião e encheram as ruas com muitas cores, batucada e muita animação. Bem, estamos aqui perto do palanque, está se aproximando aqui a Escola de Samba Bem TV. Estamos vendo aqui os primeiros figurantes, uma escola que tem 118 figurantes. Escola de Samba Bem TV do bairro São Geraldo, a Capelinha. Deixa eu aproveitar aqui a deixa do rapaz e falar o nome das meninas. Duas aparecidas, trazendo a bandeira de São Gotardo, representando a nossa comunidade. Logo atrás, a condição de frente. Daí a condição de frente, enquanto o nosso palanque, composta de Luciana, Fabiana, Edna e Nusa. Daí, portanto, a nossa comissão de frente. Aí aproximando do palanque também, os destaques da Islândia e o nosso destaque. Escola de Samba, Lilia e Elisa. Vanessa, Juliana, Maísa, Carla e Tatiana. Vocês estão vendo aí, não? Ainda a ala dos índios. Nas proximidades também vocês podem ver os nossos passistas mirim. Elski e Nayara. Thank you.
Avenida da História de Samba. Das Baianas, composta Maria Baiana, Maribê, Jandira e Francina. Mas olha,
Mirim. Ponte da Bandeira Mirim. Lava Mirim. Let's go.
É isso aí, o Carnaval 95, daqui a pouquinho, na Avenida, a Escola de Samba Direito, a campeã 1995. Thank you.
proximidade do palanque, a escola de samba Direito de Nascer, trazendo a posição de frente, Damas Antigas e Ciazinho. Cadê as palmas? Vamos aplaudir. Aê, isso, carro abre alas. Homenagem a São Gotardo e seus 80 anos. Pode ver ainda. O carro abre alas. Homenagem aos 80 anos de São Gotardo. Vocês estão
Saveiro, mestre Sala Mirim e Corta Madeira Mirim. Cadê os aplausos? Vamos aplaudir. Trazendo Ala do Futuro, Fascistas, Elmar, Elisângela, Ká e Cláudia, aliás, Cláudio. Velindrosa e Malandrinho. Cadê os aplausos? Vamos aplaudir. Vamos aplaudir a Ala Velindrosa e Malandrinho. Ala do Futuro. Essa
categoria Ala Chique, Ala dos Palhacinhos. Aí em seguida, Carro Agricultura de São Gotardo. Vamos aplaudir o Carro Agricultura de São Gotardo. O Carro Agricultura de São Gotardo é uma homenagem da Escola de Samba de Itinacê aos 80 anos também de São Gotardo. Esse é o Carnaval 95 de São Gotardo. Vocês estão vendo aí o Carro Agricultura de São Gotardo. Aí está em seguida os capoeiristas de São Gotardo, Mestre Robson. Podem ver aí algumas apresentações dos capoeiristas de São Gotardo. A Escola de Samba Direito de Nascer. Vocês estão vendo aí os capoeiristas de São Gotardo, Mestre Robson. Vocês estão vendo ainda os capoeiristas de São Gotardo. Aí em seguida, Ala das Baianas. Vamos aplaudir a Ala das Baianas. Isso. Tá desanimada, do Chile. Vamos animar não, hein? Vamos esquentar. Mestre da bateria, o Edinho. Contramestre, Vanderlei.
vendo aí com a bandeira do tricampeonato da Escola de Samba Direito de Nascer, as duas princesas. É isso, a Gabriela e Franciele, né? Trazendo a bandeira do tricampeonato da Escola de Samba Direito de Nascer. Vocês estão vendo aí a comissão de frente. Damas antigas e senhorzinho. Esta é a comissão de frente campeã 1995, Escola de Samba Direito de Nascer. A comissão de frente da Escola de Samba Direito de Nascer, damas antigas e senhorzinho. Aos aplausos da comissão de frente da Escola de Samba Direito de Nascer. Aqui mesmo. Aí a gente já falou antes de falar a respeito da... dessa aba. Ô, se vou ligar aqui, eu vou lembrar. Pode ligar? Vou ligar. Nós vamos conversar aqui agora com o Valdemar, que é o presidente da Escola de Samba Direito de Nascer. Valdemar, fala um pouco a respeito desse bloco que está passando aqui agora, que a gente está presenciando. Inclusive é uma coisa beleza, a gente fica com muita satisfação, com muita alegria de receber essa comissão de frente, muito bonita, muito organizadinha e com o apoio de todos, com esforço, quem vem vindo de cada dia. Então, isso aí é importante para mim, com muita satisfação, que a gente acha uma escola, quando a gente forma uma escola, todo mundo ajuda e com alegria, com uma situação, com todo o apoio da prefeitura, que é nosso prefeito, que é o doutor Paulo. Então a gente fica com muita satisfação de ver essa boniteza e o povo olhando e achar bonito e para o ano. E essa a escola do Alto da Bela Vista mostrou mais uma vez, sendo a campeã, né, saindo em primeiro lugar, que tem realmente muita garra, né, Valdemar? É pela garra do povo, o povo que tem ajudado. Então a gente fica com muita satisfação, com muita alegria, que o povo muito ajudou a escola de samba, nosso direito de nascer. A gente fica satisfeito demais, porque todo mundo ajuda, todo mundo gosta. Então isso é uma coisa muito beleza. Muito obrigado, viu? Obrigado, Valdemar. Aí vamos conversar aqui agora com o vereador Ded. Ded, dá sua opinião aí do desfile da escola Direito de Nascer para nós, por favor. Eu acho que espetáculo maior não podia ter numa avenida tão bonita como essa Praça São Sebastião, né? Não é avenida, é praça. Eu acho que parabéns de vir e mais parabéns ainda para a Escola Direito de Nascer, que foi a vencedora com muita garra, com muita luta. A Escola Direito de Nascer hoje já aparece no nosso destaque, não como a escola de São Gotardo, mas como a escola do cenário nacional. Quando ela aparece na avenida, ela aparece com muito trabalho e com disposição. E traz dentro dela uma tradição, que é o trabalho. Parabéns para a Escola de Direito. E parabéns também, parabéns de mim. Zadete, falar em tradição, ela desfilou no primeiro ano que houve desfile de escola de samba em São Gotardo. A Escola de Direito de Nascer estava presente, né? Então, você podia nos falar um pouco a respeito desse início do trabalho, parece que foi em 82, né, que começou o desfile.
O trabalho da direita de nascer, nasceu com muita luta. Porque onde eles falam que no nosso bairro lá no Babagão, o pessoal são muito unidos. E sempre a escola nasceu com uma união muito grande. Lá os participantes lá trabalham com a garra, que é uma disposição, uma garra, que dá para admirar muita gente. Parabéns para essa escola, que nasceu e não morreu. E isso deixa muito, muito orgulhoso. Deixamos muito orgulhoso o nosso povo do Papagaio. Esse pessoal que trabalha com garra, que traz o povo para a avenida, nessa exposição e nessa boniteza. Isso aí é uma coisa que dá para admirar toda a cidade. Parabéns para a Direito de Nascer, parabéns para a Bem-te-vi, parabéns para a Unidos Cargueiro. Mas que hoje, que nessa hora, foi a vencedora, a Direito de Nascer, tá dando um show na praça. Parabéns, Direito de Nascer. Aí, essas palavras do vereador Zé Ded. Destaques do carro Abre Alas. Homenagem aos 80 anos de São Gotardo. Destaques do carro Abre Alas em homenagem aos 80 anos de São Gotardo. Abre Alas, homenagem a São Gotardo, seus figurantes, Fábio, Aline, Ednésio, Gabriela, Franciela, Fernando, Adriana e Cristina. São esses os figurantes do carro Abre Alas. Carnaval 1995, que chega hoje no seu quarto e último dia. Vocês estão vendo destaques do carro Abre Alas, homenagem aos 80 anos de São Gotardo. Trazendo seus figurantes, Fábio, Aline, Ednésio, Gabriela, Franciele, Fernando, Adriana e Cristina. E malandrinhos, ou melhor, e malandros, composta Simone, Ana Paula, Tatiana, Tatiana Japonesa, Jamie, Lucilene, Sheila, Virginia, Gislene, Carla, Érica, Henrique, Juninho, Lázaro Henrique e Valdirei. Esta é a ala da Melindrosas e Malandros, Escola de Samba Direito de Nascer. Aí você dá uma chamada aqui que eu... Ah? Não. Bem, está presente aqui no palanque, está presenciando o desfile da Escola de Samba, os vereadores Chicão e Zé Camargo. Então nós vamos conversar com eles aqui agora, para saber a opinião deles dessa festa, o que eles estão achando. Ó, Chicão, a escola que está passando aqui agora, Direito de Nascer, dá aí a sua opinião a respeito desse desfile. Olha, Zezé, eu gostei muito das duas escolas, achei que as duas escolas desfilou muito bem, isso para a gente é uma grande honra. Se Deus quiser, o ano que vem a gente vai fazer força para tudo junto aí. Com a mesma... O povo gosta, né, Chicão? O povo gosta demais, a gente também tudo gosta. Foi ruim que não desfilou a outra escola do Cargueiro, mas o ano que vem, se Deus quiser, vamos... Esse ano foi só duas escolas, né? Só duas escolas, todas as duas desfilou muito bem. Vocês então estão todos de parabéns, sabe?
tanto as escolas como a... Quem... A festa está muito bonita, né? Muito bonita a festa, assim que Deus ajuda, que todo ano continua. Viu? Isso, tá aí as palavras do Chicão. Nós vamos conversar aqui agora com o seu Zé Camargo, que aliás é do bairro Alto da Bela Vista, né? Seu Zé, por favor, chega aqui pertinho da gente aqui. Direito de nascer. Nós vamos conversar aqui agora com o seu Zé Camargo. Seu Zé, o bairro do Alto Bela Vista está em plena praça aí desfilando. O que, é que o senhor está achando? O que, é que o senhor sente sendo do bairro, vendo essa festa bonita aí? Eu sinto até emocionado de ver uma coisa tão bonita desse jeito, né? Que é uma coisa que deve acontecer todos os anos, que a gente fica tão contente de ver esse pessoal aí, todo satisfeito, com todo sacrifício, larga suas casas e vem e prestigiando a festa. Parabéns para todas as escolas e vamos ver se o ano que vem está todas as três desfilando. Deus quiser. Parabéns para o papagaio, para a escola do papagaio e as outras também. Muito obrigado a todos. Está realmente muito bonita a festa, né, Sônia? Bonito demais, né? Está essa palavra do seu Zé Camargo, que aliás é do bairro Alta Bela Vista, né? Que está presenciando aqui agora o desfile da escola Direito de Nascer. Sala e porta-bandeira, Júlio e Liliane. Vocês estão vendo? Mestre Sala e porta-bandeira. Escola de Samba Direito de Nascer. Zé, vai lá, vai lá. Desce lá e começa. Como eu já disse, ela vem trazendo a bandeira. Vocês estão vendo a Ala dos Palhaços. Em seguida, a madrinha da bateria. Vamos conversar aqui agora com o Moacir. Moacir, como é que está o entusiasmo da escola aí hoje? Principalmente sabendo que é campeã, mais uma vez, do Carnaval de São Gotardo. Zezé, é um prazer estar com vocês aqui e com a TV São Gotardo. Tudo que vocês fizeram para prestigiar nós. E o direito de nascer está aí. Vocês estão vendo a luta que nós trabalhamos, as noites sem dormir. E nós estamos apresentando a avenida, a verde e rosa. E nós estamos merecendo esse título de tricampeão, porque o ano que vem nós queremos treta. Não é só no futebol, não. É no samba também, porque o papagaio está descendo o morro. Isso é o direito de nascer. Obrigado, TV São Gotardo, todos vocês e todo o pessoal que precisa de nós. Obrigado. Estão vendo as palavras do Moacir, aqui da companheira de espelho da escola. Oh. Janaíne Rosa, Gislene Eleuza, Maria Fernanda, Juscelia, Bernadette e Neuma. Agora vocês estão vendo em frente ao nosso palanque os capoeiristas. Os capoeiristas de São Gotardo. Também fazendo parte da apresentação da escola de samba Direito de Nascer. Trazendo seu mestre Robson. Vocês estão vendo aí os capoeiristas de São Gotardo. Sendo representado, Escola de Samba Direito de Nascer. Dado por seu maestro Robson. Também integrantes da Escola de Samba Direito de Nascer. Vendo a ala de baianas. Essas aí são as alas das, a ala das baianas.
estão vendo a ala das Baianas da Escola de Samba Direito de Nascer, campeã 1995. Nós vamos conversar aqui agora com a Baré, que é vice-tesoureira da escola e carnavalesca. Baré, o que você está achando do desfile da Escola Direito de Nascer nessa noite, no Carnaval de 95? Maravilhosa. Eu agradeço todos os meus componentes e a ajuda de todo mundo. Ajuda de todo mundo lá do alto, da Bela Vista. O presidente, a diretoria inteira. Eu, como carnavalesca, trabalhei dia e noite. Estou satisfeita, alegre, feliz de ter uma porta-bandeira, um mestre-sala, um destaque. Todos, eu agradeço todos os componentes da minha escola. E agradeço também a minha mãe, a meu pai. E agradeço também a Deus que me ajudou. Está aí as palavras da Baré, carnavalesca da Escola Direito de Nascer. Quarta-feira, Escola de Samba Direito de Nascer, campeã 1995. Eu gostaria que vocês dessem uma salva de palmas à Escola de Samba Direito de Nascer, campeã 1995 do Carnaval de São Gotardo. Eu gostaria agora que os senhores, senhoras, aí está sendo recebido o troféu, comissão de frente, Escola de Samba Direito de Nascer. A gente está acompanhando agora a entrega dos troféus da campeã, da escola campeã do Carnaval de 95, Direito de Nascer. E nós convidamos o senhor vereador Chicão para fazer a entrega do troféu, da alegoria e adereço a Paré. E aí, Paulinho, segurando o troféu, Edinho. Também participa ativamente da escola, todo o trabalho da escola. Estamos acompanhando a grande festa da Escola Direito de Nascer, tio Edson e Baré. E nós convidamos para fazer a entrega do troféu na bateria, o senhor José Camargos. O vereador José Camargos, recebendo o senhor Edinho. É o terceiro troféu da Escola de Direito de Nascer, da bateria. O Edinho é o mestre da bateria da Escola de São Mateus. Edinho, recebendo o troféu das mãos do vereador José Camargos. A euforia da galera. Mais um troféu. Aí, Semente, fala aí a respeito da festa, o que você tá achando dessa grande festa? Uai, eu tô achando até bom, a escola muito boa, né? E tá muito animado. A escola do papagaio realmente tem samba no pé, né, Semente? Tem samba no pé, viu? Agora nós convidamos a receber o troféu mestre sala e porta-bandeira, Júlio e Liliane. E nós vamos convidar para entregar, fazer a entrega do troféu, o nosso amigo e companheiro da Escola de Samba, vice-presidente da Escola de Samba BTV, o Xodó, para fazer a entrega do troféu. Mestre Sala e Porta Bandeira, da Escola de Samba Direito. É o mestre Sala da Escola Direito de Nascer, fazendo a festa aí.
convidamos a receber o troféu dos saques, Milene. Escola de Samba da MTV, o senhor Getúlio, pedindo ao pessoal, o pessoal que não seja da escola, dá um passinho para trás para que a escola possa ficar mais aqui na frente. Pode ser feito? Só até fazer as entregas, tá? Elma! Nós voltamos para fazer a entrega, o Gaspar, presidente da associação do bairro Nossa Senhora de Fátima. Aí se entregue o troféu. Parabéns! Pela Ritmo, a Escola de Samba Direito de Nascer. O valor de R$150. O nosso lugar está fazendo a entrega. O nosso amigo, companheiro e jogador, José Cláudio. Nós convidamos também o senhor, o vereador, senhor José Camargos, para fazer a entrega do troféu em dinheiro ao senhor presidente da Escola de Samba Direito de Nascer, senhor Valdemar. Está sendo entregue o prêmio em dinheiro. Presidente da Escola de Samba Direito de Nascer, o prêmio valor de R$250. O amigo também que sai. Nesse instante, eu gostaria de pedir aos senhores que fizessem um minuto de silêncio. Gostaríamos de pedir aos senhores que fizessem um minutinho de silêncio para que nós possamos fazer o encerramento do Carnaval 1995. Nós convidamos o senhor José Dede para dar a sua palavrinha de encerramento, representando o nosso prefeito, o Dr. Paulo Anjo. Condução e trabalho, aonde a gente sente a alegria no coração de cada um. Parabéns para o povo, parabéns para quem divertiu e brincou. Esta é a nossa vida, a vida de quem trabalha e quem brinca também. Não brinca com muita coisa, mas brinca com a fé, o trabalho e a nossa vida do dia a dia. Gostaria de agradecer em praça pública o nosso prefeito municipal, que ora se encontra ausente por motivo de trabalho. Não sei se sou a pessoa indicada para agradecer tanta gente, mas que estamos felizes por ter tantas pessoas com vontade de brincar e que trabalharam tanto para brilhantar essa festa. Carnaval é nossa festa
que hoje nos tanto deixa alegria, com tanta vontade de brincar. Muito obrigado a vocês por tanta brigadeira e por não briga, que graças a Deus não tivemos brigas, mas tivemos sim muita fé, muita vontade de brincar, muito amor e muita alegria nesses 3 dias de trabalho e muita luta. Parabéns ao doutor Paulinho, parabéns ao nosso vice-prefeito, parabéns para a Câmara Municipal, mas parabéns mesmo para todo o povo de São Gotardo, que só vem agora essa festa. Os componentes da Escola de Samba Direito de Nascer, o senhor presidente, senhor Valdemário. Gente, com muita alegria e com muita satisfação, mais uma vez nós chegamos. Quero agradecer o apoio, nosso prefeito municipal de São Gotardo, e com o apoio do povo, do Alto da Vista, de São Gotardo, menina. Quero agradecer o PAN que não apoiou nós e o povo que ajudou. Com mais uma vez nós chegamos lá, sendo campeão. E agradecer aos povos, tudo que ajudou nós, pela escola, os componentes todos, com muita alegria e com muita satisfação. O povo de São Gonçalo, quero agradecer. O pessoal todinho, muito obrigado. Quero chamar o Edinho. Em nome da escola BTV, representando o nosso presidente chinesio, o doutor Paulo Eixo, e a todos os vereadores, e a comissão julgadora dessa comissão tão bacana que foi aqui julgar. Vamos conversar aqui agora com a Nena, que ajudou nos trabalhos de organização da escola BemTV. Nena, como é que foi esse trabalho para organizar a escola para esse ano? Zezé, nós tivemos um pouco de dificuldade na organização da escola. Eu, por exemplo, fui convidada pelo presidente, faltando 3 dias para a escola poder sair e mostrar seu carnaval. Mas com muito esforço de todo o pessoal da capelinha, a gente pôde mostrar o nosso samba aqui na praça. E esse ano teve também participantes do, bairro Nossa Senhora de Fátima, né? Que desfilou na escola. Tivemos alguns componentes da escola, tivemos algumas ajudas do pessoal do bairro Nossa Senhora de Fátima. E também gostaria de agradecer todo o pessoal do bairro e também exclusivamente o pessoal da capelinha. Nós vamos conversar aqui agora com o vice-presidente da escola, BemTV. Fala um pouco respeito para nós desse carnaval esse ano, da apresentação da escola BemTV, Carnaval 95. Como é que foi o trabalho? O trabalho foi muito bom, para as duas escolas foi tudo bom, porque nós não merecíamos ganhar desse, porque a nossa escola tem 3 anos e a desse 12 anos. Então, 3 anos, de 12 anos para 3 anos, é muita diferença. Mas a nossa escola foi muito boa. Mas isso aí, ela mostrou seu samba na praça, né? Ela mostrou o samba que nós tínhamos de mostrar, nós mostramos. Nós descemos, não fomos para disputa, não. Nós descemos, foi para mostrar a nossa escola. E o ano que vem, tá firme para apresentação? Se Deus quiser, o ano que vem nós estamos a mesma coisa de novo. Isso aí não é para disputa de novo, não. É para mostrar a nossa escola. Está aí as palavras do Valdete, vice-presidente. Muito obrigado vocês
estar aqui em cima do palanque, da câmera, fotografando todo mundo e agradecendo todo mundo também. Aí fazendo sua despedida, a escola de samba, Direito de Nascer, prometendo voltar em 1996 com mais brilho, mais força. Por hoje é só. Até o próximo Edição História.